Aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bota mais um vlog. Hoje é o vlog do meu aniversário. Acho que tem gente nova chegando. Tem gente nova chegando. Aonde? Então, hoje é o meu aniversário, gente. Me dê parabéns nos comentários, tá? Quando você assistir esse vídeo. Começamos o dia fazendo o quê, amor? Faz um pix pra mim. Não foi isso. Eu guardei o cartão. O meu cartão do Bolsa Família foi bloqueado. Estou indo tentar desbloquear. Ótimo presente de aniversário, viu? Governo do Brasil. Vai dar certo. Em nome de Jesus. Então, vou começar esse vlog. Quem tá lá no nosso Instagram já sabe que como é que vai ser o dia. Mas você que não segue o meu Instagram vai saber só aqui durante o vlog, tá bom? Já vai deixando seu joinha, se inscreve aqui no canal se não for inscrito. E bora pro vlog. Cuida! Quando não tinha ninguém ao meu lado, tu estava lá. Quando eu chorei e tu me consolou. Olha, eu ia comprar um bolo, mas um bolo era só um bolo. Um bolo era tipo 60 reais. Aí o que, que eu resolvi fazer? Comprei várias coisas gostosas. Pode fazer umas para amanhã de restaurante. Vamos abrir aqui. Quando me senti sozinho, tua voz me acalmou. Sim, Jesus. Olha só o nosso café da manhã de restaurante, o bolo de parabéns, e eu peguei um pra cada, o do Luiz tá guardado, porque o Luiz tá dormindo ainda, e pão pro papai pra mim. Esse é o nosso café da manhã, de aniversário, e ela está esperando pra poder comer. Chegou a hora do café. O Luiz tá dormindo ainda, já vai tomar o leitinho dele. Um café. Bonito, né? É. Uma pessoa que mais come nessa casa, gente. Isabela. Ligado que a sorte dela que ela não tem o calibre da mãe dela, senão ela já tá rolando. Pelo menos agora. Não, o tamanho dela era bem gordinha. E ela é finíssima. Vamos comer esse bolo aqui agora. Aqui, gente, meu amor. Sem camisa, gente. Vou esconder aqui porque não pode aparecer. E como é que você tá hoje? Eu estou muito feliz, né? Se ajeita! Eu queria... Não, tô me escondendo aqui a minha nudez. Mas o antes passou, né? Então a gente agradece a Deus por tudo que tem feito nas nossas vidas, né? Na verdade, a Karine é uma pessoa que, em outras palavras... Ela merece mais do que... Vocês estão rindo de quê, gente? Eu falo difícil em outras palavras. Ah, ela merece mais do que a gente possa oferecer. Creio eu que vocês que são seguidoras dela são abençoadas através da vida dela. São abençoadas através da palavra que Deus usa para ela falar para vocês. Momentos difíceis, momentos tristes. É que a gente mostra... Ela mostra a realidade dela quando ela está alegre, quando ela está feliz. Mostra que ser cristão não é estar só sorrindo. É muitas vezes mesmo estar... chorando, muitas vezes passar por dificuldades, e essa é a nossa vida, né?
Então é. Às vezes até eu falo, né, que a Karine, ela tem que. Ela tem um sonho de se tornar psicóloga, se formar em psicologia. Porque o trabalho que ela faz hoje, com as pessoas do Instagram, com as pessoas do YouTube, muitas pessoas é. Eu vejo que ela tem. Ela só não tem o certificado, mas ela trabalha como uma. Acima de tudo, como uma profissional, como uma amiga que gosta de ajudar, né? Eu queria muito que. É onde ela fosse reconhecida pelo serviço que ela presta. A verdade é essa, pelo serviço que ela presta. Talvez vocês não saibam, mas tem muita pessoa que chega chorando, abatida, com depressão, e chega até ela, chega até a gente, principalmente a ela, né? E ela tá ali, ora com a pessoa, dá ânimo à pessoa, e depois a gente vê a pessoa ali de pé, né? É uma satisfação pra gente, né? Uma satisfação pra ela como pessoa, e uma satisfação para mim como marido ver que eu tenho uma esposa que ela ajuda outras pessoas, né? Então eu vou ficar muito feliz no dia que ela se formar, que ela poder colher os frutos, né, do dom dela, que a verdade é essa, né? Que o sonho da gente é que a gente possa viver servindo, né? Servindo a Deus primeiramente e servindo aquele nos nossos semelhantes que precisam de ajuda, né? Hoje é o aniversário dela. Estamos aqui felizes. No momento a gente não pode dar o que ela o que ela realmente merece, né? Eu não pedi nada a ele, gente, só pedi um fogão. Pois é. Aí no momento o fogão, né? Ela bem sabe, né? Mas é verdade que eu fico cantando ele. Caiu o sujo no fogão. Aí é cantar a mim não que eu tenho dinheiro, não. Caiu o sujo no fogão, gente, é comprar outro. Gente, então, mas é sério, a gente eu me entendo doido pra comer o bolo. E o bolo não é muito grande, né? Se eles comerem, acaba. Porque eu pensei assim, ó, eu vou na padaria, eu vou comprar um bolo. E quando eu comer o bolo, acabou o bolo, né? E o bolo é muito caro. Então eu pensei assim, em vez de eu comprar um bolo, eu vou comprar várias coisinhas pra eles provarem, né? Porque é uma padaria muito, muito bonita, eles nunca foram lá. E assim, pra gente ir todo mundo lá, não é tão barato, né? É uma padaria meio chique. Então eu trouxe pra eles no meu aniversário, pra eles provarem, né, um gostinho daquele lugar que é tão bonito. É porque tudo que a gente vai fazer, gente, é o aniversário da Karine, a gente se levantou cedo. Eu poderia muito bem ter ido lá nessa padaria com ela. Comido só. E ter comido só nós dois, mas... Não tem graça. Os nossos filhos são a principal razão de nós lutarmos nessa terra pra ter uma condição de vida melhor. Eu não tenho vontade, tem muitas pessoas assim, não, se a pessoa você não luta por si próprio, você não vai lutar por ninguém, isso não existe. A partir do momento que nós tivermos nossos filhos, nossa nós, motivação é melhor. Nossa prioridade eles. É dar o melhor pra eles. A gente fica em segundo plano. E a gente, porque a gente fica feliz quando eles estão felizes. Quando eles estão felizes. Então, né? É o mais importante pra gente. Então, a gente acordou cedo, aí eu fico preocupado ontem, né? Porque o nosso auxílio foi bloqueado. Porque eu tinha ido há 15 dias atrás renovar. Ajeitar, né, os documentos, porque o Isaías foi demitido, aí não tinha ajeitado isso. Aí eles bloqueiam, é normal eles bloquearem. Aí a gente ontem... Auxílio Bolsa Família, gente. Bolsa Família, né? Bolsa Família é aquele que todo mundo recebe quando vai procurar, né? Se você não tem, é só você procurar no CRAS que você... Se você tiver direito, você recebe. É pra família de baixa renda, né? Apesar da gente ter nosso ateliê, ter nosso trabalho, nossas vendas, a gente não tem um não ganho. Não é fixo, né? Nós não temos um ganho que dá pra gente ficar assim... Respirando bom dia! Tranquilo, né? Oi, Lid. Então bom a dia. Gente ficou um pouco aflito, né? Porque foi bloqueado. É pouquinho, bolo mas é um. Late. Bolo latte! Bolo latte! O gente vai sair da mamãe! É, então um bolo também! Também! Então um bolo também! A festa de todo mundo! Então a gente ficou preocupado, mas Deus é fiel, né? E a gente conseguiu ajeitar. E foi com esse dinheiro que a gente comprou essas coisinhas pra gente passar hoje esse dia especial, diferente. E a gente fica feliz em poder compartilhar com você. Agora vamos merendar. O café tá esfriando. Depois a gente aparece de novo. Quando a gente for sair pra aula de música. Com a surpresa. Olha, que delícia! Tudo isso? Muito bom, muito bom. Muito bom? Mesmo
mesmo sendo assim, fale, pecador, teu cuidado não me rejeitou. Mesmo sendo falho, mesmo sem merecer teu amor, é o que me faz viver. Mesmo sendo assim, pobre pecador, teu cuidado não me rejeitou. Aqui hoje. Aí você vai perguntar, quantos graus, Karine? 25, 30. É porque tá frio. Então, amiga, ontem eu... Esse vlog começou como? Eu acho que eu postei aqui junto a receita do bolo de cenoura, que não é bem uma receita. A Preta está aqui. Sempre que eu começo a gravar vlog, a Preta vem. Ela gosta de aparecer. É show neném, mãe. A mãe tá gravando, mulher. Então... ontem foi meu aniversário. Foi um dia um dia especial, porque é o dia que eu nasci, né? Então, oh meu Deus. Oh, mulher, por favor, agora eu não quero conversar. Não. Não aguento mais o cachorro. Eu não tenho muito o que falar, porque eu prefiro não falar. Mas eu estou muito grata a Deus por mais um ano, né? Por mais um aniversário que eu comemoro. Como eu mostrei pra você, fiz um café da manhã diferente pros meus filhos. Fui na padaria. Ô, Pretinha, agora não. Comprei umas coisas gostosas. Silêncio, mulher! Ah, meu Deus. Eu vou já te mostrar os meus presentes. Espera aí, tá? Então, fiz café da manhã, a gente tomou café. Eu tava com dor de cabeça, eu não comentei no vlog. Acho que eu não comentei, mas eu tava com dor de cabeça desde o dia anterior, que era sexta-feira. Dor de cabeça muito forte, muito... Eu pensei que eu ia morrer no dia do meu aniversário. Sério, tava doendo muito. Isso aqui, doeu atrás, doeu na frente. Muita dor de cabeça. E ontem eu passei o dia com essa dor de cabeça, mas... eu acho que eu não falei pra você, porque foi... O sábado ele é muito corrido pra gente... E eu fiz café da manhã, né, pros meninos de manhã, comprei as coisinhas, a gente almoçou, a gente nem almoçou ontem, a verdade é essa. Ô, Preta, agora a mamãe tá conversando, vai nem pegar ela, filha, que ela quer atenção. Aí a gente nem almoçou e fomos pra igreja, eu acho que por isso que a dor de cabeça não passou, porque eu tava com fome. E eu fui pra igreja, né, o Isaías tinha aula de música, que ele dá aula, lembra, Belinha? Que ele dá aula de música, os meninos também foram. Foi todo mundo junto pra igreja, ficamos lá na aula. Depois da aula, vinhamos pra casa, a gente jantou batata, aqui em casa tinha batata. O Isaías fez a batata na airfryer, a gente jantou e fomos dormir. Isso foi meu aniversário. Como eu falei, sou grata a Deus pela minha vida, porque se ele me trouxe pra esse mundo é porque ele tem algum propósito, né? Eu acredito que o propósito maior é ser mãe dos meus filhos, é poder fazer parte dessa geração, né? Trazer pessoas melhores pra esse mundo, ensinar os meus filhos o caminho do Senhor. E de bônus, né? O Senhor, ele é muito gracioso, muito misericordioso. E de bônus ele me deu, né, a oportunidade de estar aqui com você.
Não me sinto privilegiada, não me sinto a melhor, não me sinto. Não, me sinto. Me sinto grata, porque com todos os meus defeitos, com todas as minhas imperfeições, o Senhor me permite estar aqui com você, compartilhando disso. Ô, Pretinho, agora não. Compartilhando disso com você, compartilhando da minha vida, da minha família, dos meus filhos, do meu casamento um pouquinho, né? Sou muito grata a Deus pelo Isaías, que me aguenta, eu não sou fácil. A gente compartilha pouquinha coisa nos vlogs, mas eu sou uma pessoa bem expressiva, bem sentimental, choro muito, acho muita graça, sou muito intensa, sou uma pessoa muito intensa. E eu poderia falar muitas coisas, sabe? Mas eu prefiro seguir em frente, tá? Agora eu vou te mostrar os meus presentes. Peraí. A Bela veio pra cá pra ver os presentes. Foi nada, um dia pra calar pra te ver. Você viu os meus presentes? Nem eu. É sobre isso? Já no final da noite. Já no final da noite. Não, que eu vou pagar, não. Presente. Presente aí de ganha, né? Já no final da noite, o Beck fez uma surpresa. Eu não esperava, não imaginava. Ele me entregou um vídeo, um áudio, uma coisa, né? Um documento no celular. E mamãe, eu mandei pra senhora, escuta. Quando eu fui ver, eu pensei que era um vídeo, eu pensei que era. Eu não sei, eu pensei que era qualquer coisa, menos uma música com meu nome. O Berg fez uma música, eu já postei lá no Instagram e vou postar agora aqui no final, na edição do vídeo, pra você ouvir a música. E esse foi o presente que o Berg fez, né? A Belinha me deu parabéns logo cedo, o Luiz passa o dia dando parabéns. E eu sou muito grata a Deus pelos meus filhos, pela minha família e por ter você. Eu ganhei tanta mensagem, foi tanta mensagem. Eu acho que eu não consegui responder todo mundo na foto que eu postei, mas todo mundo que me mandou direct, eu respondi lá no Instagram. Sou muito grata a Deus por ter você na minha vida. Muito obrigada por cada mensagem, por orar por mim. Continue orando por mim, pela minha família, que eu também oro por você, pela sua família. Fica combinado assim, eu oro por você e você ora por mim, amém? E é isso, agora eu vou deixar no finalzinho, a música que o Berg fez pra mim. E a gente se vê aqui nos próximos vlogs. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Gratidão gera milagres! Cuida, amiga! Sempre esteve ao meu lado, nunca me abandonou. Não importa o problema, isso nunca te abalou. Sempre sorrindo e cantando, adorando ao Senhor. Me ensinou que cuidado é o significado de amor. Sim. Seu nome é carinho, mas poder ser carinho. Pois não importa o momento, nunca me deixou sozinho. Hoje é seu dia, mãe. Obrigado por comigo estar, por em mim acreditar. Eu te amo sem pensar. Seu abraço vale mais do que mil declarações. Seus avisos e conselhos guardo no meu coração, para que eu nunca esqueça do amor.
amor à minha mãe, que não merece ao mundo inteiro e sim própria constelação. Seu nome é carinho, mas poderia ser carinho, pois não importa o momento, nunca me deixou sozinho. Hoje é seu dia, mãe, obrigado por estar, por em mim acreditar. Eu te amo sem pensar. Tudo que eu peço para Deus é que me abençoe e me capacite pra que um dia eu possa lhe levar para conhecer Paris ou algum outro lugar. Mas não importa o lugar, por se contigo eu estar, sei que tudo bem vai ficar. Seu nome é carinho, mas poderia ser carinho, pois não importa o momento, nunca me deixou sozinho. Hoje é seu dia, mãe, obrigado por estar, por em mim acreditar. Eu te amo sem cansar. Obrigado por sempre estar ao meu lado. Obrigado, mãe e papai, por tudo que vocês fizeram na minha vida. Eu sou grato. E obrigado a Deus por me mandar uma família como vocês.